Botão errado. Fuck, botão errado. E aí, vou com essa. Não, essa tela é mais frenética. Acho que eu vou com essa aqui. Vou dar um respawn aqui. Vai se fuder. Olha isso, velho. Nossa, vai tomar no cu, cara. Vai, tipo, tomar muito no cu, tá ligado? Tipo, vai se fuder pra caralho mesmo, manja. Ah! Cara! É lógico, porque eu tô correndo, mas mesmo assim o cara estrategicamente faz aquele cálculo perfeito e me mata, porque faz co todo sentido do mundo isso, né? Eu vejo uns bagulho nesse jogo, meu irmão, que, mano, juro que. Eu até tento entender um pouco, mas não. Não faz o mínimo do mínimo sentido. Tipo um tiro desse, entendeu? Eu, quando eu acerto um tiro desse, eu tenho ciência que, tipo, foi merda do jogo, tá ligado? Então, viva lá a vida. Vamos lá. Vamos, vamos, caralho. Essa porra desse sol na minha cara também vai se fuder, porra. Eu já mexi no brilho, mexi em coisa pra cacete, não adianta porra nenhuma. Papai. E deu bateria do meu controle baixa. Preciso colocar pra carregar. De preferência antes de morrer. Bom, coloquei, beleza. Estamos aqui com a bandeira ainda. Ah, se eu não tivesse saído, eu não teria morrido, porra. Ah, caralho. Ai, caralho. Eu só queria achar um cara por aqui nesse miolo pra eu dar uns tiros, velho. Ok, o único cara que eu achei eu matei. Verdade, verdade. Mas não quero isso, entendeu? Eu quero pá, correr aqui e tal. Porra, achei o cara assim, ó. Não dessa forma, porque. Se eu não tivesse com a mira de 75, eu teria morrido, mas. Aí, ó. Aí brota o maluco. Brota, literalmente. Ele brota. Ele não nasce nem não dá resposta. Ele brota. Brota do além. Coisa errada. Não devia ser assim. Tá errado. Aí eu coloquei pra nascer. Aí o jogo ficou enrolando. Não me colocou pra nascer. Me fudi. Não nasci. Entendeu? É uns bagulho que, mano. Me assustei. Não nego, não.
Objetivo Bravo. O cheiro tava indo por ali, mas eu não enxergo, muito menos com essa mira. Ai, caralho. Nossa. Ah, tem uns. Caralho, velho. Tem umas fitas que é foda. Vamos ver se esse cara me reviver, se esse médico. Aê, doutor, me revive aí. Ah, tomou um tirão de... Ih, viado. Chupa, filho de uma vaca. Sai da frente. Ó, já vi uma granadinha vindo, então. Não adianta eu sair daqui. Eu tô aqui justamente esperando alguém do pelotão dar respawn aqui, né, pra... Nossa, tava mó fumaça ali, eu não tava enxergando, velho. Ah, que merda. Não, aqui eu tô muito... Desculpa. Virar pra mim e falar, ele me viu ali. É só olhar daqui de baixo. Eu tô em cima. Daqui de baixo você consegue ver a máquina? Sim, atrás de uma pedra. Entendeu? Então... Fisicamente não tem a mínima lógica. Eu tô esperando esse médico vir me reviver. Vai vir ou não vai? Aí, passou por mim, eu tô esperando. Aí, ó, é um lixo. É um médico lixo. É um cara lixo. Aqui eu não enxergo, vou ter que chegar mais perto.
Aí, ó, velho, caralho, os cara brota, mano. Ô, muito errado, meu irmão. Sacanagem isso aí, velho. Porra, sacanagem, velho. Os cara tá brotando, porra. Que merda é essa, caralho? Não, ainda dei respawn no cara errado, porra. Isso aqui eu acho que já. Caralho, meu irmão, me assustei, hein? Porra. Lá vai eu fazer o que eu não devia fazer, que é tentar proteger uma bandeira utilizando a sniper. Aí você pode falar, ah, tem pistola, beleza, mas mano. O cara me viu, por isso que ele jogou, vai me matar. Caralho, dois médicos, meu irmão. Vem aqui, revive, filha da puta. Eu sou o único que quando eu jogo de médico eu realmente exerço a função de médico e revivo? Você larga a mão, seu filho da puta. Esse arrombado que morreu aí. É um tanque. Mano, esse monte de fumaça tá um lixo, velho. Só serve pra atrapalhar, cara. Aí você virar pra mim e falar, ah, deixa o jogo diferente.